Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Hoje o vídeo não tem uma musiquinha de fundo aí, eu vou tentar ser mais simples e direto sobre o site da Wink aqui, que realmente ele tá muito problemático porque descobri que ele sofre ataques de com muita frequência de DDoS, tá? Ou seja, o pessoal infesta as máquinas e fica mandando requisições pro site deles. Uma vez que você consiga acessar o site do wink.org, barra windrops, eles têm aqui um, um airdrop, se você conseguir fazer o stake, que é o congelamento de win dentro do site da wink.org. Tá? Então o que acontece? Eu descobri aqui, olhando na wink scan, que é esse carinha aqui, ó. Eu abri uma outra guia ele fez o scan aqui do que está congelado e o que tem avaliado para investimento. E aqui ele mostra que o total de drops foi 0.04. Que era justamente o que aparecia aqui, ó. Quando estava aqui, ó. Você vai receber 0.04 TRX. Ou seja, eu já recebi esse, essa quantidade, né? E quando eu cliquei aqui em, histo, em History, né? Que seria, digamos, o histórico. É, tem aqui a quantidade, né? e aqui o hash que eles fizeram esse gotejamento, tá? Então é algo assim que eu fiquei meio pensativo, sabe? Porque eu não tinha calculado nada aqui na parte do né? Ou seja, eles já fizeram é uma quantidade do wink, né, do wink drops para minha conta. Só que eu tô pensando assim, que como eles já depositaram tudo, né? Por que, que eu estou falando isso, que eles já depositaram tudo? Porque se eu for entrar em hash por hash aqui Aqui fica aparecendo Essas, essas pop-up malditas é, Dá para perceber que Realmente bate, né? O que é bem estranho, na verdade, sabe? Quando eu vou abrir aqui as guias e vou consultar aqui no Tronscan as transações Olha só o que, que acontece Eu verifico aqui Que eles depositaram Da conta deles para mim ó. Aqui, ó, 00 zero, zero. 0.007 e se eu for somar tudo que veio dessa conta aqui desse contrato, na verdade, que é o final é, VYN, né, vai bater com é, a quantidade que consta aqui no, no começo, sabe? Aqui nesse, nesse ROM aqui. Né? Vai acontecer com isso daqui. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque quando eu venho aqui em Drops, eu não consegui alterar aqui. Eles têm uma fórmula aqui. Que provavelmente estaria aqui é, avaliado quanto que droparia Só que se eu mudar aqui, quando eu mudo aqui esse 10 mil né, O que que acontece? Se eu coloco 20 ou 30 Ele simplesmente bug e trava Esse tempo aqui trava, daí eu não vou fazer isso agora, vou fazer daqui a pouco Então é bem estranho, sabe, essa questão aqui de, de saber Porque assim, primeiro, eu congelei com com eles, tirando da minha carteira, não são votos o que é um problema muito grande, entendeu? E se você para pra pensar, né? Tipo, até eu mesmo fico pensando, Pô, por que, que eu fiz isso? Porque, bom, eu, é uma maneira de. né? E aqui você consegue perceber que a piscina do Windrops aqui, ó, ela tá vazia, cara. E eu fico pensando, por que que ela tá vazia, né? E aqui tá e, e essa daqui, a do Dice, aqui ela tá negativa. O que é bem estranho, né? Que é a mesma referência que tem aqui, ó, quando abre, quando carrega essa página, sabe? Então assim, eu fazendo uma análise bem chula, assim, bem iniciante, porque eu não sei de fato como funciona esse site deles aqui. Então o que dá a entender é que eu estou preso lá. E toda vez que eu tentei clicar aqui no descongelamento, né? No descongelar, ele aparece uma mensagem de erro falando que eu estou. É, não é possível descongelar porque eu estou participando é, do Wink Drops. a única informação que eu achei sobre o Ink Drops é olhando no Wink Scan. Então eu fiquei pensando, cara, será que por algum motivo, que eu não prestei atenção, o drops aqui é gotejamento, né? Será que esse esse gotejamento, né, aqui ó, total de drops, ó, bateu com que era a previsão lá no começo do site? Vocês entendem? E agora eu só vou conseguir de novo Talvez um próximo gotejamento, se eu colocar ali mais dinheiro, ou eu tenho que ter um mínimo de pelo menos um mês ali de deixar congelado. Porque eu não sei, eles não informam quanto tempo vai ter que ficar congelado aquilo dali. Entendeu? E até onde eu sei, quando você faz o voto lá, é, ou quando você faz stake em Cardano quando você faz stake em Tron, eles te dão dois dias para você descongelar, né? Tipo, você clica em descongelar. Aí eles te dão dois dias e daí você vai ter o saldo. Só que aqui. Na Wink, qual que é o perigo? É que eu mandei o link da minha carteira através de um contrato para a carteira deles e fica preso lá, entendeu? Na piscina de liquidação deles aqui vai dar um mês no dia 27 do 5 ou seja, daqui mais ou menos duas semanas, né? Então tá faltando aí duas semanas para saber se eles vão continuar fazendo esse gotejamento e se é por mês ou se simplesmente eu vou conseguir sacar no próximo mês, porque assim, eles não podem. Então eu, infelizmente, como eles a princípio, né, se eu for calcular tudo isso daqui, porque aqui, ó, de novo, não, não mostra a quantidade. E até esse 02 aqui, ó, que é o que eu acabei de abrir pensando que aqui é 302, não tenho. O que é bem estranho. Aí eles depositaram isso daqui, ó, né, que é 0.007 é meia cinco mais vamos vamos ver aqui né que é esse cara aqui vamos abrir aqui para ver o que que eles depositaram tanto aqui em tron porque eu recebi algumas coisas em USDT né aí que eu já tenho mais lá zero zero um dois mais aqui a gente vai fechando para não confundir <laughs> vamos ver esse cara aqui se foi esse que eu abri eu vou saber porque o valor nunca é idêntico. Sabe? Nunca é idêntico. Não, esse daqui é 13. Um Não, ó, tá vendo 1733, O outro é 1724. Então aqui é mais 0,001733 Mais Ó, já vai bater o 0.4 praticamente. Então, aqui, né? Então eu tô suspeitando que eles tipo deram a meta do indrop para ti. Aí eles cessam e só no próximo mês que vai continuar o gotejamento. Porque senão eles, digamos, vão à falência, entendeu? O que, na minha humilde opinião, é errado. Porque, ou, entre aspas, em vez de eles ficarem é, gotejando o que vai dar até o final do mês, todo dia uma mexeria, todo dia uma mexeria, eles já tipo, te pagam tudo, só que te trancam por um mês. Eu acho que pode ser isso. Eu acho, tá? Eu não tenho certeza. Mas, daí eu venho e faço um próximo vídeo no dia 28 aí do 5. Tá? Vamos continuar somando aqui para ver se bate essa lógica. Porque ninguém explica, não tem informação nenhuma no site, não tem informação nenhuma é, na, no fórum do Reddit. A galera simplesmente está comprando, fazendo stake. O pessoal fala que tá com problema no site. Vamos ver se o site já voltou. Não voltou ainda. Às vezes para voltar eu faço isso daqui, saio da deslogo e logo de novo. Então assim é muito problemático. Ó, e aqui está o contrato direto. Não tenho que clicar naquela flechinha, sabe? Então assim é bem estranho, entendeu? Já cliquei no mais, né? 0.001874 mais e vai ficar nessa ali, um ponto alguma coisa, sabe? Essa outra aqui. Olha lá, 2080 né 0.002028. Mais não sei se vai bater também ali né. O 04 é uma suposição. Tá, talvez eu tenha pulado uma coisa ou outra, mas vamos ver se chega próximo. Porque eu tô suspeitando que seja isso, sabe? É 0.0076. 5.2. O 7,6 já interferiu, deu 02. Então, muito provavelmente, gente. Eu acho que eu não vou terminar de somar tudo isso aqui que já tá me dando um quarty aqui. Eu vou ter que daí marcar. Ah, vi esse, não vi, mas no vídeo talvez vocês vejam se eu calculei certo ou não. Ó, o 7,652 já foi. Que era esse daqui, né? Agora acho que é esse cara aqui. Ops. Então, aqui, eu já me perdi aqui, mas enfim. O que deu a entender na minha visão é que talvez 000355. mas ó, na minha humilde visão tá que esses pagamentos aqui deem essa essa soma né aqui porque eu primeiro tinha investido só mil daí eu vi que tá falei opa tá tô ganhando então vou aqui vou investir mais mais dois mil entendeu então daí eu falei assim, ah esse negócio é um negócio bom então vou investir dez mil é, então eu tô achando que realmente foi alguma coisa nesse sentido, sabe deixa eu ver aqui pelo histórico seu três oitenta entrou aqui Ah, três oitenta está aqui Ah mas dá para ver aqui também há quantos que eu somei né aqui eu tenho um dois três quatro cinco seis sete ó são sete sete pagamentos. Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. São nove pagamentos. Tá faltando aqui dois pagamentos desses daqui, entendeu? Que eu não sei, né? Eu fui clicando aqui que nem um maluco. Eu vou ter que abrir. tô. To... Acho que é mais fácil fazer assim. Então ó, vamos lá. Como tem bastante memória, eu lembro que esses três eu fiz, né? Vocês... Eu acho que fiz, <laughs> mas vamos abrir todos aqui. Ó. nova guia, nova guia, nova guia, nova guia. Daí eu vou fazendo um por um e daí eu já acho os valores lá. Por que que eu tô falando isso para vocês? Porque tá muito estranho, entendeu? Esse negócio do jeito que o que faz os depósitos cara, para mim tá muito estranho, ó, 1724 tá aqui, e 1724. Então não é essa que tá faltando. É 1733. 1733 tá aqui também. Beleza. Mas fácil se eu ter feito isso desde o começo, né, galera? Desculpa aí. Ó, 16? 16 7, 8, 8. Não tenho 16788. 16, não tenho. Tá vendo? Não tem. Já tem mais um lá. 0,016788. Mais. Agora apareceu aqui em cima. Fechou. Bateu. Né, bateu. 04 e tal. Ó, o 016 está aqui. 016. Vamos ver. Ó. É, não tem mesmo. O que foi, ó, foi só 00 Então, realmente, talvez o botejamento dele seja uma vez por mês. O que é muito pouco, muito pouco, entendeu? É, aqui, ó, 1384. Vamos ver se tem aqui 1384. Ah, tá aqui, ó. Então, enfim, já chegamos num denominador comum, muito provavelmente é isso. Então, assim... É certo, é errado que eles fazem, cara. Eles fazem, não explicam as regras e você acaba caindo, entendeu? Infelizmente, ó. O 0042 eu também não tenho, tá vendo? Por que, que eu tô falando isso? Porque eles calculam uma, uma média. Não tem 42, né? Não, não, não. Tudo, tudo, Turudum tudo, Beleza, 0,0042. E o mais de novo, ó. Então eles pagaram, realmente eles pagaram isso. Entendeu? Então eles já pagaram o que, digamos, eles prometeram no mês Com base nisso daqui, ó, né? Agora, de novo Vamos lá fazer o, o drops aqui, ó Só de win Então assim, eles têm uma fórmula aqui, ó Drops disponíveis Não tem, ó né? Entre que Se eu fizer aqui um reset, ó Também não funciona Eu clico aqui e não, não funciona Ó Aqui ainda funciona ó, não funciona o ó. Pum, pum Percebam isso daqui também, ó Tá? Isso daqui vocês têm que perceber aqui em cima que isso daqui ó vai bugar. Eu vou colocar aqui ó 50 mil ó, ó pum ó lá, ó, virou um nan porque ele não detectou né. Isso daqui é uma fórmula que era para ser uma projeção entendeu? E aqui embaixo era para estar aqui é, drops disponível. Mas não funciona. Ah mas se eu pegar aqui e jogar no aonde eu não tenho minha conta vinculada não tenho minha conta vinculada aqui. Entendeu? Será que ele vai abrir? Não, porque ó, use a sua carteira para entrar no, no Inkscan. Ou seja, é aqui ele já disse que eu preciso fazer login com a minha carteira. Então ó, já não consigo mexer. Ó, já ferrou tudo. E aqui, ó, aguarda, tá vendo? Tem que aguardar. Por quê? Porque ele não vai fazer aqui de cabeça. Aqui tá tudo bugado. Então, assim, infelizmente, ó, o tempo congelou aqui em cima. Então, assim, vocês têm que entender que talvez eles me paguem isso daqui por mês. Entendeu? 0.04 win Por mês com base é, Em 10 mil win Ali investido Só que já hoje aqui funcionou o site de novo E a quantidade que estava aqui Deixa eu ver outra calculadora A quantidade que estava aqui Era 0,035 Então Pode ser que próximo mês eu ganhe menos Entendeu? E agora eu vou ter que ver se a partir do dia 28 eles conseguem Depositar e se vai ter é, se eles vão fazer. Aqui tá bugado. Ó. Aqui não funciona nem se eu clicar em nada. Quer ver? Ó, drops. Ó, se eu voltar pro home aqui não funciona. Então bugou. Isso daqui bugou. Aí tem que vir aqui e atualizar. É uma sessão. Deixa eu fechar outra calculadora aqui. Infelizmente acontece esse, esse tipo de. Vamos dar um sair da página aqui. Vou dar um enter de novo. Ó, usando. Ó, daí funciona. Então o que, que acontece? Ó, últimos 30 dias. E não tem mais drops. Entendeu? O que é muito estranho. Não tem mais drops. Acabou aqui, ó. Disponível. Não sei se o que tá disponível aqui é com base na quantidade de Tron. Entendeu? Porque aqui é bem, bem estranho, né? Não, não sei de onde saiu esse valor. Não sei de onde saiu esse valor aqui. Não sei se 24 mil Win é equivalente a 255 Tron. Não sei. Eu não sei mesmo se isso daqui é equivalente talvez seja entendeu? porque hoje se você usar é, conversor de Win para para Tron se eu vim aqui no Tron Link e colocar sua e vim aqui tem Tron beleza eu posso selecionar aqui que eu não quero Tron que eu quero pegar o Win aqui. Cadê o Win aqui que eu quero pegar o Win na verdade e eu quero transformar em Tron então aqui tem o Tron. eu quero aqui eu quero dez mil vamos ver ó dá 73 tron então de novo dez mil win que é o que eu tenho aqui ops é o que eu tenho aqui em Frozen né que eu congelei não é equivalente a 255 tron então eu não sei dar um, o que que significa esses valores Ah mas dá para dar um inspecionar cara acho que não cara ó. Aqui só diz que é a quantidade. Classe quantidade, que é o ao monte, né? O valor. O valor correto. E não tem mais nada. Não explica. Ah, mas é 24 mil. Então, beleza. Se eu tiver 24 mil. Mesmo assim, 24 mil win é equivalente a 175 tron. Não 255 tron. Ah, mas e se for 30 mil? Talvez, 30 mil. Vai ser 34.500 na verdade aqui, ó. Ah, mas outra coisa Não é mais fácil eu colocar aqui embaixo A quantidade de tronco que está no site 255.13 Ops 255.13 Ah, daí dá a quantidade de win ó. Então realmente A quantidade de win que eu tenho É igual a 255 tronco Então aqui ele já está calculando Com base nisso Então tá certo mesmo, o site já fez esse cálculo maluco aqui só que de novo, o que, que acontece, né? É, eu não consigo tirar. Eu queria mostrar para vocês o eu tentando fazer aqui. Ele diz que tá preso no Windrops. Está está dentro do processo de Windrops. Né? É uma falha que ocorre, cara. Eu tinha pesquisado esses dias aqui no Google. É, deixa eu ver aqui: Windrops. Hum, não, não vai ter a pesquisa aqui. Uh, deixa eu ver aqui ó tradutor isso daqui faz as, as últimas pesquisas né hum, isso daqui é para minha mãe isso daqui não ah eu posso isso daqui ah eu posso deletar aqui perem então aqui ó dá esse erro aqui ó the operation cannot be performed during winddrops ou seja a operação não pode ser é, continuada durante o Windrops Ou seja, eu não consigo descongelar durante o Windrops que é o gotejamento. Durante o gotejamento, no caso, né? Então eu fiquei pensando, cara, esse negócio não funciona, cara. E aqui os caras falam, ó, oh, o parece que não está funcionando. Né? Mas aqui eles falam de fato do, do cassino e não tem ninguém é, postando referente a essa mensagem aqui, ó. Então, se você tá tentando descongelar o teu Tron, possivelmente você só vai conseguir descongelar depois de um mês. Entendeu? Porque ó, aqui fica dando server erro. É uma bosta isso daqui. Mesmo você saindo e entrando aqui, ó, Às vezes não funciona. e é um saco. Quer ver? Vamos lá. Vamos logar com a Win. Aceita. Ó, falha. Aí você vem aqui, atualiza a carteira. Fecha essa porcaria. Olá lá, loga. Sim, quero logar com a minha carteira. Autoriza, falha. Aí vai lá de novo, autoriza. Falha. E fica nesse loop frenético, cara. Entendeu? É uma porcaria. Vamos ver se vai dar verdinho. O vídeo finaliza por aqui, gente. Eu sei que foi... que eu tô falando meio lento, né? Mas enfim, ó. Server erro, cara. Pô, é muito raro o dia que funciona esse negócio aqui. Ah, mas é por causa da carteira. Mas é por causa do site. Mas é por causa do... Cara, é por causa que o pessoal tá atacando mesmo. O pessoal não tá nem aí, entendeu? É um negócio que é um cassino. A, a wink é uma moeda de cassino, entendeu? E cassino quer ganhar. Cassino nunca vai perder. Ó, já deu pau aqui, eu deu erro. Entendeu? Ah, opa. O wink drops. Aqui. Então, ó, agora funcionou. Pra vocês verem, a hora funciona, a hora não funciona. Então eles têm que... Perceber que você não está agindo com má intenção e uma sessão. olá aqui eles falam que é proibido você usar os serviços deles, né? Se você estiver. Quer ver? Deixa eu até traduzir aqui que fica melhor, cara. Mas é assim: se você, é, tipo, está usando o serviço dele, você é um usuário que não é permitido. Porque na China, no Japão, na França e alguns países, né, acima, eles não autorizam a participar de todas as plataformas. Ah, mas eu tenho que usar VPN. Eu vou ter que eu não consigo acessar do Brasil, cara, mentira, porque eu consegui acessar do Brasil várias vezes, entendeu? E ah, então eu tenho que colocar uma VPN na minha máquina que eu estou nos Estados Unidos, talvez, não sei, mas o pessoal fala que tem problema lá para conectar. E eu também tô tendo problema aqui. Entendeu? Então assim, são as leis, tipo, na lei na China lá você pegar, porque isso daqui é um cassino, literalmente. É um cassino de criptocoins. Mas é isso galera. Agora sei lá quando eu vou conseguir conectar aqui de novo. O que é uma porcaria? Ah, eu também ficava fazendo isso daqui, ó. Pra eu tentar conectar. Ó. Fica tipo mandando refresh aqui. Então é isso. Enquanto tiver. Ah, mas quanto tempo dura esse gotejamento? Cara, eu recebi eles pagaram. Agora eu quero tirar ou quero que eles continuem me pagando. Só vou saber depois do dia 28. Entendeu? Porque eu acho errado eles pararem isso daqui. Entendeu? Então vou deixar aí. Se vocês descobrirem, se você é uma pessoa que não tá no Brasil e realmente você consegue provar por print, mostrando o teu histórico, que eles pagam uma vez por mês, ou que eles roubam, ou deixam ali, você não consegue descongelar. Tipo, passou um mês, passou dois meses. Você está preso há seis meses na Wink com, sei lá, 50 mil Wink. Eles te pagaram o gotejamento e você não consegue retirar, cara. Ajuda aí a galera para o pessoal parar de, de investir nisso daqui, entendeu? Só que eu penso assim: se fosse algo gravíssimo, talvez o pessoal não ia estar tá disponibilizando, não ia estar tá investindo, não ia estar tá, é, formalizando como é que funciona? Eu não vi também o, o white paper deles. Não vi aqui como é que funciona o hash calculator deles. Eu não li nada, Eu só pensei, ah, vou ver o site lá, vamos ver como é que é e acabou. Aqui não é, aqui é outra coisa. Então assim, se o link deles aqui, ó, tem como é que funciona, mas isso daqui geralmente tem é, né? Tem que traduzir Ih, uma sessão. Então assim, não sei como é que funciona talvez aqui eu vá achar a, a resposta para tentar entender né, como é que funciona essa questão deles do das transações aqui como que funciona a liquidação para devolver para a comunidade aqui ó não fala nada de steak provavelmente no participantes economia aqui acho que não vai ter nada de steak mas deixa eu ver aqui ah tem steak trombinho não não eu vou ter que traduzir isso daqui em... Vamos ver se tem alguma coisa sobre um freeze aqui. Um freeze. Não tem, ó. Mas tem alguma coisa de freeze aqui. Freeze. Ah, aqui, ó. Onde Lá, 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 lá. Ó, rece... lá, Então, Quando os usuários... Seja só... Seja Eles vão receber uma certa quantidade de win para cada antes que congelaram. Ah, tá. Aqui é outra coisa. Que você congela outra... Outra moeda, por favor, escreva um blog sobre tudo. Entendemos que ah, a única coisa que tem sobre Freeze é que, mesmo depois, eu dou uma lida para ver se eu acho alguma informação mais relevante. Sei lá, ó, mano, zoado demais o site. dos caras por porque eu já tô nessa telinha aqui, cara. Por isso que eu falo, uma vez que eu log aqui, e o mais estranho, o site tem tanto problema que fico pensando, como que a conexão se mantém, sabe? Se você não desligar o computador. E como eu preciso desligar o computador, então eu vou ter que sair daqui de qualquer jeito. Mas talvez seja um cache. Ó, o cara está conectado, entendeu? Enfim, comentem aí se vocês conseguiram tirar, se vocês descobriram mais alguma coisa sobre a plataforma. Vou deixar postado o erro aí, porque vai que esse erro, né? Que a operação não pode ser. É, até vou traduzir aqui, cara, mas é que a operação não pode ser é, concluída, né? Ó. Não pode ser realizada durante o Windrops. Ou seja, eu não consigo tipo, tirar meus votos, cara. Não faz sentido. Então, é mal feito isso daqui.